Aí, piazada, agora são 5h53, estamos acendendo a fogueira aqui. Tem a lenha aí. Deu trabalho pra acender ela aí, mas não conseguiu. Graças a Deus. Nós achou que não ia conseguir, né? Ia passar a noite no escuro. E no frio. Mas tá aí, ó. Verdade. Já começou a esfriar pra caralho. Mas tamo aí. Bora que bora. Firme e forte, né, João? Verdade, mano. Piazada, isso aí.